gente, tudo bem? Tô fazendo aqui um vídeo. Deixe seu like e se inscreva. E esse idiota aqui, ó, é meu primo. Fala aí, Brian, conhecido como Anjo Top. Piu, piu. É Anjo Top. Hoje tá muito calor, não tá? Um pouco. Acho que eu vou entrar numa piscina, minha gente. Você tem piscina? Não, mas cala a boca. Você tem piscina? Acho que eu vou fazer. Cala a boca. Você tem piscina? Cala a boca. Você tem piscina? Eu não tenho piscina, gente. Não, eu tenho piscina, né? Não. Cala a boca. Você tem piscina? Chega. Tá muito calor, né? Você tem piscina? Eu acho que eu vou ficar... comenta aí. Quantos de vocês querem que eu fique no chuveiro? Debaixo do chuveiro. Porque tá... Perceba. Porque está muito calor. Então, comenta nos comentários. Quantos dias vocês querem que eu fico? Se inscreve no canal do Samuel. E no meu. Flávio. Obrigado. O meu é Anjo Top. Tem carinha de anjo. Ah, um emoji. Tá. Então, deixe nos seus comentários quantos dias vocês querem que eu fique debaixo de um chuveiro, beleza?